Convidamos também o Adelson, que já esteve com a gente de manhã, Adelson Guaraci. Ele é do município do Rio de Janeiro, já falou com a gente de manhã e será um prazer tê-lo novamente. O Adelson vai, então, contar um pouco da experiência dele no Rio de Janeiro. E o tema da fala é: está funcionando. Que responsabilidade, hein? Tinha sugerido que o Humberto falasse antes do que eu, porque de manhã eu falei várias coisas e tal, acho que eu consigo reduzir um pouquinho o tempo e falar em uns 10 minutinhos, algumas coisas que eu não complementei de manhã. Mas, basicamente, eu vou falar de algumas coisas que têm a ver com interação ensino-serviço, que é um problema super complicado em qualquer lugar, por mais que a gente tente e queira expor alunos, residentes, é doído quando a gente chega numa unidade de saúde, são sentimentos muito ambíguos quando tem dois residentes no consultório, tem três, quatro acadêmicos sentados em cima da maca, todo mundo em cima do paciente. Um cenário que é bacana por um lado, mas por outro lado é meio causa um pouco de incômodo na gente, né? Do programa de residência, eu já falei bastante para vocês de manhã sobre algumas coisas que aconteceram historicamente na construção do programa, né? Hoje o programa tem 150 vagas de R1, 150 vagas de R2, mas que tem um detalhe que é muito, muito, muito importante de eu falar para vocês, que tem a ver com a história de interação ensino-serviço, que foi a forma como a gente foi construindo o programa, pensando na principal figura que tem que ser, assim, o objeto principal de trabalho, um programa de residência médica, tá, gente? Principal figura de trabalho do programa, os pacientes, a população que a gente vai atender, mas principalmente a figura do preceptor, que é a figura que tem que ter a certeza de que ele pode estar trabalhando naquele local e que ele vai fazer a carreira dele ali, e que ele pode escolher trabalhar ali. Ele pode, de repente, escolher, não, vou sair fazer um mestrado, um doutorado, fazer outra coisa, mas ele pode escolher ficar ali. Tendo como um dos atributos da atenção primária longitudinalidade, se eu não dou sustentação para o sujeito que está lá trabalhando e poder fazer a longitudinalidade dele, a gente está falhando com o próprio atributo daquilo que a gente está defendendo. Então, a coisa fica completamente incoerente. Então, a gente partiu de um programa, não era muito pequeno, eram 60 vagas, né? Com preceptor que era quem tinha. Alguns eram médicos de família, tinham feito residência, alguns tinham título, mas a maioria das pessoas eram gente que já estava algum tempo trabalhando e que tinha alguma outra especialidade que estava lá na atenção primária. E ao longo do tempo a gente foi investindo na capacitação do pessoal junto às gerências de unidade, aos distritos sanitários, que a gente chama de área programática, das APs lá no Rio de Janeiro, né? Retomando a história que eu falei um pouco de manhã, que era o medo que todo mundo tinha de que a gente ia fazer a maior bagunça aonde as pessoas estavam acostumadas a trabalhar de um determinado jeito. A gente fez muita bagunça, deu muito conflito, mas ao longo do tempo a gente ganhou as pessoas mostrando que tudo que a gente estava fazendo, a gente sabia o que estava fazendo, e o resultado foi visto pela população e pelas pessoas que estavam trabalhando. Acho que eu estou pisando em alguma coisa aqui, né? A ideia de permitir que as pessoas possam se reconhecer naquele local de trabalho e exercer seu trabalho em toda a amplitude e vastidão que a atenção primária tem, permitindo que as pessoas possam realizar todo tipo de procedimento, atendimento e crescer à medida em que a atenção primária permite. Diferente das especialidades mais determinadas por órgão, gênero, idade, em que tudo tem um certo limite, né? Na atenção primária, para o médico de família, o limite é você que está ali com o teu paciente, tendo que resolver o que ele tem, né? Na construção do programa, essas três perguntas que tinham que estar na nossa cabeça, né? Qual é o profissional médico que a gente deseja? Quais são os métodos que a gente vai usar para alcançar os objetivos? E como é que a gente vai saber se alcançou esses objetivos? Isso pensando no programa, mas pensando no programa, no aluno, né? Como um plano acadêmico, né? Mas pensando num programa como algo que tem que se sustentar e que não tem que ser somente uma ação momentânea, de uma única gestão, né? Como é que a gente faz para garantir sustentabilidade? E essa é um dia bem peculiar para a gente falar sobre sustentabilidade, né? Depois de domingo, depois de ontem, né? Onde do pessoal da gestão tinha muita expectativa que o Daniel Sorans pudesse continuar na gestão junto com o Zé Carlos, realizando o trabalho que eles estavam fazendo de reforma da atenção primária e investindo como estavam investindo, né? Dentro do programa, a gente foi trabalhando, tendo um investimento da gestão, fazendo o quê? Vocês têm carta branca para poder gerir um programa de residência e construir um programa que seja
em todo o município do Rio de Janeiro, não seja limitado a uma universidade ou a uma única região, mas que esteja espalhado por todo o município e que possa distribuir médicos equanimamente em todo o município, né? E aí a gente foi fazendo várias coisas, né? Por exemplo, algumas coisas que a gente foi criando ao longo desse tempo e que foram sendo objeto de criação da coordenação junto com os preceptores do programa, como eu posso estar dentro de um programa, posso criar coisas, posso trazer minhas ideias e posso crescer criativamente, né? Está muito baixo. Um portfólio individual formativo, que a gente começou de uma maneira muito amadora, usando ferramentas gratuitas como o Google Docs, por exemplo, né? Hoje a gente criou uma plataforma, isso aqui é uma figura da plataforma, a gente vai fazer o lançamento dessa plataforma no Onca, que é uma plataforma web, tá? Para uso dos preceptores, dos residentes, e para orientação e para tabulação do estudo dos alunos. É algo muito bacana, assim, que foi um processo muito bacana de criação junto com os preceptores, né? Esse aqui não vou falar, vou pular. Gente, uma grande questão na reunião dos preceptores. Todo mundo já teve reunião de preceptoria, reunião com os preceptores, né? Uma tragédia, as pessoas reclamando porque, putz, o meu gerente, ai, não tem insumo, não tem isso, nem aquilo, faltou tal coisa na minha unidade. E é uma tragédia, porque a gente fica lavando roupa suja, fica se lamuriando do que a gente não tem, e a gente não consegue construir nada. E aí daí teve um grande momento que foi, é um grande momento da relação ensino-serviço, que era, a gente precisa investir nos preceptores para que eles tenham uma possibilidade de, no momento da semana deles ou do mês deles, eles poderem sair do trabalho deles e terem reservado um momento para eles crescerem. Então, investir no crescimento de vocês. E a gente começou em 2014 a fazer isso com reuniões que eram mensais, um turno por mês, um grupo pequeno reunido, com uma pauta determinada para a gente crescer junto e trabalhar em cima de um determinado tema. Tinha a ver com preceptoria, tinha a ver com raciocínio clínico, tinha a ver com coisas do médico de família, tinha a ver com gestão de pessoas. E a gente foi crescendo e ganhando o aval do pessoal da gerência, o pessoal da CAP, né, das áreas programáticas dos distritos. Né. Isso deu lastro para que a gente pudesse, no ano seguinte, lançar um plano de fazer um remodelamento de todo o nosso plano curricular, né? E todos os preceptores eles foram divididos em 5 grandes grupos, dentro de linhas temáticas, né? Apagou aqui. Vocês não estavam vendo há um tempo já, gente. Ninguém me falou nada. Foi agora? Bom, eu explico para vocês em um slide. 5 grandes temas: cardiovascular, materno-infantil, saúde mental, problemas gerais e sintomas indiferenciados, dor de barriga, dor nas costas, demência, tontura, falta de ar. Número 1, número 2, porque ele é muito grandão, né? Então, a gente dividiu essa turma toda e a gente fez o quê? Botou a turma para estudar junto. E o resultado desse estudo deveria ser a elaboração de uma atividade acadêmica que seria aplicada aos residentes R1s. Então, passo a passo, uma coisinha de cada vez, vamos primeiro salvar o R1, que era um pouco bagunçado, né? E aí, o resultado disso foi que, no final do ano, a turma chegou e falou assim, olha, eu nunca estudei tanto na minha vida. Porque eu estava frente ao meu colega, que trabalha comigo como médico de família em outra equipe, e eu estava vendo que ele sabia mais do que eu sobre DPOC. Putz, eu tive que estudar DPOC. E para a gente isso é muito importante como médico de família, retomando aquele papo todo da aridez do trabalho diário, que não é para todo mundo que é fácil ser atualizado em DPOC e partir direto para o seu estudo, né? Como aquele cara na Nova Zelândia que está sozinho esperando aparecer um outro médico lá, né? O resultado disso foi que a gente ganhou o aval do pessoal dos distritos, o pessoal da gerência, porque eles viram que estava sendo legal, eles acompanhavam algumas das aulas também, que eram todas já um formato, uma ideia de PBL, metodologias ativas, e que funcionaram muito bem. Alguns muito bem, outros mais ou menos, mas a gente foi aprendendo, né? Na virada do ano de 2015 para 2016, aí é que a gente deu uma guinada, que foi o seguinte. O investimento na ideia de que esses grupos de trabalho, essas linhas temáticas, se transformassem em grupos de trabalho, em GTs. Em que eles pudessem mesclar tanto o trabalho clínico que eles tinham, nessas 5 linhas temáticas que eu falei, quanto trabalhar algumas coisas que são muito importantes para a gente como médico de família, tá? E que a gente fica meio sem parceiro, não tem com quem trabalhar. A gente fica sozinho, é papo de médico de família para médico de família. A gente fala disso no congresso. Multimorbidade e pacientes complexos.
médicos de família, o pessoal do Pfeimer que está aqui, são muito, muito, muito fãs de habilidades para docência, é uma turma que é muito afeita a isso. Mas discutir a docência da medicina de família dentro do consultório, como é que é? Comunicação clínica é um outro tema muito importante. Um grupo só para trabalhar currículo, avaliação e competências, e um grupo para poder trabalhar pesquisa na PS, que é um tema que para a gente é muito, muito complicado, a gente não consegue ter tempo para fazer pesquisa, né? Muito para se atender, muita coisa para fazer. E aí a coisa ficou dividida dessa forma aqui. A turma tem, cada preceptor, então, lá no Rio de Janeiro, tem uma linha temática e o seu GT desse lado aqui. Eles vão na Cinelândia lá e é um encontro de um dia inteiro, de muita troca, de muita construção. O resultado disso é que é muito bacana e vai ser lançado no Onca também. Isso aqui são eles trabalhando numa oficina de saúde mental, essa aqui é uma oficina só de comunicação clínica, essa é uma outra oficina, outro grupo trabalhando. Isso aqui é o resultado deles indo trabalhar com os residentes. Eles vão replicar a atividade que eles fizeram com os residentes, divididos em pequenos polos com turmas pequenas de 10, 15 alunos, né? Tudo isso precisa ter a chancela, ter o aval do pessoal da coordenação, dos sanitários, da gerência, para dizer, ok, você está liberado, pode ir lá fazer a atividade que é importante para o programa, é importante que cresça e que forme mais médicos de família, né? O resultado é isso daqui, ó. É um material que a gente vai lançar agora no Onca, que é material didático voltado para programas de residência em medicina de família em qualquer lugar do Brasil. A gente sempre tem o exemplo de um cara que está lá no Acre, que tem que elaborar aula, tem que fazer atividade e tal, e de onde que ele vai partir. É um material que a gente está disponibilizando, lançando isso livre para qualquer pessoa, para pegar esse material e poder replicar no formato de atividades, oficinas de 3 horas, ou ele pegar um pedaço dessa oficina para fazer uma atividade curta com seus residentes, mas tudo usando metodologias ativas e coisas, resultado do trabalho. Afinal de contas, valeu a pena ter liberado o sujeito para ele poder fazer participar dessa atividade. Algo que qualquer programa de residência pode usar. A pessoa pode usar em São Paulo, pode usar em São Carlos. Nosso intuito, inclusive, no nome Multiplica, é que a coisa se multiplique, que não tenha um franchising ou qualquer coisa assim. E tem o médico de família ali, né? Vocês conhecem o ornitorrinco, né? O ornitorrinco é o médico de família, que é essa figura que... O que você faz? Ah, sou médico... Ah, médico de família? Né? O ornitorrinco, que tem nadadeira, tem pelo, bota ovo, bota leite, tem bico, né? Ele é o Dr. Nito, que é o nosso mascote, né? Eu acho que, para não delongar muito, para a gente poder discutir, já dá para... Enfim, obrigado.